Tu pode ser melhor que um brigadeiro dissolvendo uma assembleia, não é? E nós estamos acostumados a um brigadeiro dissolvendo uma assembleia. Qual é o mal de um brigadeiro dissolver uma assembleia? Nenhum, né? Ao contrário, o país evolui. Então, essa suntuosa locação, esse palácio eclético, estilo meio greco-romano, assim, meio fake, né? É atualmente a sede da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. E é muito bom falar nela, né? Se chama Palácio Tiradentes. Essa é a locação de mais um dos episódios, não apenas de Buenas Ideias por Trás da História, mas também de um dos episódios mais importantes da segunda temporada de B de Brasil, que a gente está gravando por History. History Channel, né? Aqui era antes a casa de Câmara e Cadeia. Quem já viu a minha peça, Brasil, Pecado, Capital, ou mesmo a peça anterior, Não Vai Cair no Enem, ouviu essa história deliciosa que todo brasileiro deveria saber. Nas cidades coloniais brasileiras, em portuguesas, sempre havia um prédio que se chamava Casa de Câmara e Cadeia. No térreo ficava a cadeia, em cima ficava a Câmara dos Vereadores. Era uma delícia, porque era muito prático. O cara saía da Câmara, ia para a cadeia, ficava um tempo na cadeia, voltava para a Câmara, né? Ou então saía direto da cadeia para a Câmara, depois voltava para a cadeia. Era uma maravilha. Câmara, cadeia, cadeia, Câmara, Câmara, cadeia. Excelente, era muito prático, economizava no transporte. Só não tinha elevador, é uma pena, né? E aqui ficava a Casa de Cadeia e Câmara do Rio de Janeiro. E foi aqui que se reuniu a Assembleia, a primeira Assembleia Constituinte do Brasil, para fazer a primeira Constituição do Brasil. Eles se reuniram a partir do dia 3 de maio de 1823 e no dia 12 de novembro de 1823, essa mesma Assembleia foi destituída. As tropas cercaram aqui o prédio, porque o Dom Pedro, aquele ali, ó, é o Paço Real. O Dom Pedro apareceu naquela janelinha lá em cima ali, ó. Onde ele ficava, aqui no Páscoa, ele dormia. Ele ficava na Quinta da Boa Vista, que nem é tão perto daqui. Mas ele despachava aqui, no Paço Real, onde tinha morado Dom João VI, onde a Dona Maria Louca ficou e morreu, e onde o Dom Pedro vinha frequentemente. Inclusive, onde ele tinha sido aclamado, né? E aí, a Assembleia virou uma casa de loucos, os caras discutindo loucamente, que é o tema da nossa série. O tema da nossa série é essa discussão, essa coisa. Aí o Dom Pedro disse, chega! E mandou o exército cercar a Assembleia e destituiu a primeira Assembleia Constituinte do Brasil. Destituiu, dissolveu a Assembleia e, em vez de promulgar a Constituição, outorgou-a. Não é sensacional? O Brasil independente já nasce assim, sob o signo do arbítrio. E sabe o que é o mais louco? Que a Constituição que o Dom Pedro acabou aprovando, ele mesmo escrevendo junto com Chalaça, era melhor e mais liberal que a Constituição que esses caras estavam fazendo aí dentro. Porque eles não conseguiam se entender. Não conseguiam se entender. Ou seja, história de ontem, história de hoje. Mais um episódio legal, né? E a gente vai ter mais imagens daqui, dessas gravações que a gente está fazendo hoje, aqui no coração do Rio de Janeiro. Coração que bate um pouco cheio de artérias esclerosadas. Querem me fazer jogar um livro fora. E ainda por ser, só porque o Van Hagen era racista, eu gosto do Van Hagen, mesmo com as suas críticas. Se esse livro estragar depois que eu jogar, eu vou processar essa equipe. Se 10 vidas eu tivesse, 10 vidas eu daria.
E pior é que ele disse isso mesmo. Você sabe quem, né? O alferes Joaquim José da Silva Xavier. O Tiradentes. E por que o Tiradentes está aqui? Porque é aqui que ele foi preso. Ele ficou preso na Ilha das Cobras também, que era horrível. Mas depois ele veio trazido para cá, para a casa de Câmara e Cadeia do Rio de Janeiro. E o Tiradentes ficou muito tempo encarcerado aqui, até ser condenado a ser enforcado e esquartejado. Partiu daqui carregando a cruz, opa, não, a cruz não, mas partiu daqui com a aura, como se chamava, uma bata branca, segurando um crucifixo e quase com a corda já no pescoço, marchando até lá o centro da cidade, perto do Campo de Santana, onde hoje fica a Praça Tiradentes. Lá ele foi enforcado e depois espostejado, ou seja, esquartejado. E o povo esqueceu que isso tinha acontecido, porque o povo sempre esquece. Mas em 1889 veio o golpe republicano e a República pensou: quem são os verdadeiros heróis brasileiros? E não tinha. Só tinha heróis ligados a uma história que era escrita pela tradição lusitana, uma história luso-brasileira. E aí alguém disse: mas e o Tiradentes, aquele nosso herói republicano? E o Tiradentes foi reinventado, fabricado. Ninguém sabe qual era a cara do Tiradentes. Ninguém se lembra. O Tiradentes estava com a cabeça raspada, sem barba. E aí fizeram esse Cristo cívico, o Cristo brasileiro. Pegaram o Tiradentes para Cristo. É isso aí. Buenas ideias por trás da história, em loco. Legal, né? Nova fase do canal Buenas Ideias. Valeu. O pessoal almoça e aí bota pra trabalhar. Depois do almoço. Fala pra câmera sobre o Drácula. Fala, pode. Drácula. É. Era o quê? O Empalador? Onde é que ele foi criado? Foi criado no Império Otomano. Ah, como convidado? É, o pai deixou ele lá, né? Uma espécie de refém. É, se você não confia em mim, deixa esses dois aqui. Ele e o irmão. Ele e o irmão. E depois o que que houve? Ah, depois ele se revolta, vai governar Vlad, mas ainda sobre o domínio otomano, e ele meio que se recusa, né, a pagar os impostos, e depois empala! É, a população toda dele ali, pra deixar a galera do Mohammed com medo, dá certo, né, que eles voltam, mais pra frente. Um mero operador de som é capaz de tanto conhecimento. Tá por quê? No seu canal, é isso? Beleza, a gente está gravando B de Brasil, segunda temporada por History Channel. Vamos contar a história da Constituição de 1824 e discutir se ela tratou de indígenas, de show. Pretos, show. De mulheres e do show. Meio ambiente. Show. Tratou ou não tratou 1824? De jeito nenhum. É, não. A gente ainda tem muito para avançar, né? Certeza, que ainda temos muito para avançar. É, mas vocês vão ver, né? Sim, com certeza. B de Brasil, segunda temporada. Com certeza. B de Brasil, B de Bueno. É. Bueno, grande. Isso. Bueno. No History Channel. Saúde, felicidade, viu, Eduardo? De verdade. Não, e a... Muito obrigada. Querido, eu que agradeço vocês também. Eduardo, você faz toda a diferença no universo. Oh, querido. Tenha certeza absoluta, nós somos professoras da rede pública. Sim. Então a gente sabe bem o que a gente está falando, sim, tá? Sim. Saúde e felicidade para você. Muito obrigado. Podemos assistir? Muito obrigado. Claro, claro. Sim, aqui. É, cuidado que eles querem comprometer vocês aí.